Pessoal, mais uma curiosidade aí, ó, já que já tá 5. Pastilha de freio, pinça de freio batendo e pastilha de freio batendo. Escuta aí o barulho aí, ó. Tá vendo? Quando você passa no buraco, aquele barulho na roda, chato, e você não sabe o que é. Pinça de freio batendo e pastilha de freio com folga. O que você faz para amenizar o barulho? Você pode simplesmente o certo seria trocar o pino da pinça, né? Ou para amenizar o barulho, o que você faz? Você dá uma voltinha, tira o pino fora. Esse daqui eu já tirei. Você tira o pino fora, dá uma voltinha com a fita isolante e coloca o pino de novo. Aí ele fica durinho. Esse aqui eu acabei de fazer. E a pastilha, você tira ela. Às vezes você dá essa pressão nessa trava, se você der pressão nela, depois ela fica saindo com facilidade. O que você faz? Tá vendo essa pontinha aqui, ó? Você dá umas 2 ou 3 voltas de fita isolante aqui, nessa pontinha. Eu vou fazer e já mostro pra vocês, só um minuto. Aí, pessoal. Tá vendo aí, ó? Passei a fita isolante na ponta. Tá vendo? Não precisa ficar bonito. Você precisa diminuir o barulho, certo? Aí você vem aqui e coloca ela agora. Vou colocar ela aqui. Vamos ver se eu consigo fazer com uma mão só. Deixa eu colocar ela aqui que eu já volto. Só um minuto. Com a mão só não dá. Aí, pessoal. Coloquei, ó. Ó. Tá vendo? A da frente que eu fiz. A de trás que eu não fiz ainda. Tá vendo? A da frente eu já fiz, ó. A pastilha não bate mais, entendeu? A pastilha não bate mais, fica firme. Beleza, gente? Mais uma dica aí. Não é pra sempre, entendeu? Mas se por acaso, com o tempo, estragar a fita isolante e voltar a bater, isso qualquer um faz, entendeu? Aí você desmonta e faz de novo, mas vai durar bastante tempo. Beleza, gente? Vou fazer na de trás agora. Aí, gente. A de trás agora, ó. Acabou o barulho, tá vendo? Firme, firme. Esse carro já não faz mais barulho de pastilha. Beleza? Mais uma dica aí, já que já tá 5. Quem gostou, curte aí o canal, compartilha. Vai dar uma força pra gente aí. Até mais.